dreaming, talking in your. Gente, uma salva de palmas para esses dois artistas que entregaram muito. Vocês não fazem ideia de como eles entregaram nessa cena. Arrasou demais. Olha a diretora feliz, tá vendo? É feliz demais. Tá bom, vem. Menino, do nada começou a chover. Eu digo, é granizo que tá chovendo, é? E o que é isso? É bolha, é? Olha isso. Gente, nunca vi isso. A chuva aqui em São Paulo vai fazendo bolinhas, é? E a chuva de sabão? Corre, meu filho, vamos, acabou por hoje, só amanhã. Eita, peste, desculpa. Eita, é um problema. Gente, é coisa interessante. Eu nunca vi isso. O que é, mamãe? Foi feita pra molhar, minha filha. Coisa não, que faz é pra molhar, é móvel de molhar. Você mandou um abraço pra Marilúcia Almeida da Silva, apaixonada por você. Um beijo, minha gostosa, já mandei agora. Um beijo pra mamãe. Um beijo pra todo mundo. Tem, mamãe. Você sabe que sou rico? Mame. A mamãe quer tirar as coisas. Faço não. A senhora cai e se quebra. Gente, bem que o pessoal diz que São Paulo... Deixa aí, mamãe. Foi feito pra molhar, Maria Maia. Bem que o pessoal diz que São Paulo é assim. Uma hora tá um sol. É feito pra molhar. Deixa molhar. Meu irmão, tava um calor do caramba nesse instante. Liga. Por hoje é só, amanhã é gravação com todo mundo. A gente fez várias cenas hoje, foi massa. Ai, que bom, acabou cedo. E o povo começa a mandar, né? É muito rápido, né? É muito rápido. Dica, né? É muito rápido. Né, emissora? Ei, Mi. Um beijo gostoso. Quem é essa Mi? Ela é bonitona, hein? Nossa, alguém tá na vida. Ó, a do leque, acabou, ó. Entendeu? Tá ali batendo o lequinho dela, doida pra ir embora. Fumar o bom derby dela do vermelho, que ela me disse que só gosta do vermelho. Ó. Tá, me fechou o leque. Ela circula em todos os grupos. E pega telefone, e volta, e vai. É a que manda, né? É, porque ela tá diferentona, veio de zebra. Amanhã ela chega aqui de leopardo. Conheço. Tainá. É o nome da sua mulher? Tainá Moreira. Ela é minha fã, hein? Ela é sua fã número um. Muito te pouco. Segue, te vê todos os seus vídeos. Eita, presta um beijo, Thay. Tá tudo certo. Daqui a pouco seu boy tá em casa. E ela chegou por quê, hein? E ela chorou por quê? Porque ela é sua fã, te ama. Ô, coisa linda. Um beijo, meu amor. Acabou, vai observando, vamos lá. Acabou. Acabou, entendeu? Vai organizando, vai limpando tudo, vai batendo a vassoura, entendeu? É, pode ir. Porque a do leque daqui a pouco tá fumando dentro de casa. Organiza, organiza. Vai.